Fala, meus amigos, beleza pura? Cuidado aí, garota. Tá atravessando na frente do carro. Estamos aqui no Anel Viário, fazendo um contorno aqui pela cidade. Estou indo visitar um amigo aqui, Carlos Meira. Um grande parceiro da gente aí. Ano passado a gente veio aqui pra Vitória da Conquista e nós nos hospedamos aí na casa dele, né, meu bebê? Concorda? Oi. Dá uma boa noite aí pro pessoal aí. Maravilhoso. Boa noite, galera. Hoje é que data, meu amor? Hoje é 10. 10, né? 10 de dezembro. 10 de dezembro. Nós chegamos aqui no dia 8. Ontem foi 9 de dezembro. A gente foi com minha mãe comer uma pizza, né? Ela não quis ir pra praia. Aí nós pegou ela e levou pra comer a pizza. Mas eu pensei que ela não ia, não. Aí ela confessou algumas coisas aí no carro. Acho que eu até publiquei esse vídeo aí, falando que não ia por causa que tava muito gordinha. Ah, deixa eu ligar meu farol aqui, porque só tô com os neblina ligados. Vai que a Federal tá aqui em cima e me dá uma canetada. Na segunda nós foi comer acarajé. Comer acarajé com minha cunhada. Não, foi terça. Foi terça-feira. O pessoal do lado direito aqui tá a cidade, aí não dá pra ver porque tem essa paisagem verde aqui, mas a cidade tá muito grande, velho. Tá muito bonita, hein? Grande, muito bonita. E bastante obras, né, amor? É, eu moraria aqui. Moraria, amor? Moraria. Cidadinha bem movimentada, dá pra ficar de boa. E você, Sofia, moraria aqui se nós morasse aqui? Moraria. Também? Nossa, ela gosta, hein? Gosta. Ficou feliz que viu a avó, a tia. Eu vou fazer um vídeo na minha casa amanhã. Amanhã eu vou fazer um churrasquinho. E vou filmar, porque eles não gostam, não, né? Elas, né? O meu padrasto é de boa, nem liga com nada. Mas minha mãe tem vergonha, né? Aqui na frente, ó, esses pezinhos de árvore mais alto aqui, do lado direito, é conhecido como Bebedor da Onça. É, quem é aqui de Vitória da Conquista sabe disso, hein? E as casas já estão aqui chegando no Bebedor da Onça, velho. Caramba, as casas ali, mano. É que no vídeo aí não dá pra mostrar pra vocês, mas a cidade tá muito grande, velho. Cheio de onça aí. Cheio. Só não tem onça, né? Bebedor de onça, deve ser. Só onça. Aí talvez eu vou visitar um amigo, o André, que sofreu um acidente de moto aí. Aí vamos, talvez, né, ir lá visitar ele, porque eu tô indo, na verdade, aqui na casa do Carlos Meira, que é pra mim conhecer a filhinha dele. Ano passado eu brinquei com ele. Carlão, tem que arrumar uma filhinha, rapaz. Tem que arrumar uma filhinha aí pra brincar com a Ana Sofia. E a menininha veio mesmo. E ela tava brincando, tava enjoada, eu falei, você tá grávida? Ela, não. Tô não, né? A esposa tava dele. Tava grávida já, era. Você vê, né? Que coisa, hein? Já tava grávida. Ai, ai, coisa de bal, hein? É coisa de boa. Coisa boa, né? Coisa de bal. Coisa boa é assim, a família, né? É. Aí Dona Eliana já tava já de bebê. Já espera, tava. Né? Já tava com um beijo já, né, mano? Eu tava enjoada, eu falei, você tá brinquei ainda. Eu falei, você tá cheia. Ah, abriu um pouco aqui pra entrar o vento. Tava cheia mesmo. Cheia até a tampa. Tava cheia. Meu pai de fato. Vamos ver se o Waze me leva lá na porta dele, porque ano passado ele me levou pra uma rua abaixo. Né? E dessa vez aqui apareceu duas travessas, que é a Travessa Santa Mara, aqui onde o Carlos Meira mora. Aí ano passado ele me colocou lá numa travessa mais pra baixo, né? E daí, será que tá viajando também? Será que é um terapeuta? E tá bom, hein, pessoal? Aqui tá tão bom que os dias tá passando tão rápido, hein, amor? Tu tá percebendo também? Os dias passando rápido. A gente acorda, tô dormindo bem. Minha esposa também tá dormindo bem ou não? Sofia, nem pergunto, que Sofia me dá cada tapa na cara de noite, deve estar dormindo bem. Né, Sofia? Eu tô dormindo bem. Tá? Tô. Super bem? Super. Ah, que bom, hein? Deixa eu ver como é que tá a noite aqui. Não tá tão escuro, tá dando pra ver aí. É, talvez, pessoal, acho que eu vou parar de viajar à noite, entendeu? Até mesmo aqui pra estar publicando os vídeos e tal. Ou eu deixo pra viajar à noite, que não seja por muito tempo. Até pra estar fazendo os vídeos legais aí pra compartilhar com vocês. À noite não dá pra ver nada, velho. E chovendo aí que não dá pra ver mesmo. Essa viagem que nós fez aqui foi, sei lá, foi uma surpresa pra mim e pra minha esposa também. Nós não imaginava
tava chovendo tanto, velho. Foi chuva demais. Aqui é que eu não fiquei filmando o tempo inteiro pra me poder prestar atenção na estrada, mas era chuva com força, não dava pra enxergar quase nada. Diminuía a velocidade, conseguia ver, né, a pista assim, mas não dava pra ver se tivesse, por exemplo, um objeto na pista. Eu não ia ver, eu ia passar por cima. Mas foi tenso, viu? Então vou deixar pra viajar à noite, porém, sei lá, sair de casa umas 3 horas da manhã. Aí o tempo que você sai de São Paulo já dá 4, 5 horas, já tá amanhecendo o dia. Vou começar a fazer isso e vou dormir em pousada. Não vou puxar mais direto aqui pra Vitória da Conquista, não. Muito cansativo. Muito cansativo. Eu acho que não vale a pena, sabe, o cansaço físico. E pra mim também tá conhecendo algumas pousadas. Ó, ali em cima tem um triângulo todo iluminado, que é o Cristo. Cristo aqui da cidade, né? Tem um Cristo Mário Covas. É um lugar turístico aí também. E aqui, ó, eu dei a volta pela cidade, aqui é a BR-116, ó. Então quem não quer passar por dentro da cidade, pega o anel viário. Vamos sair aqui pra esquerda. Mandando entrar ali, ó, onde tá aquele carrinho branco. Aqui é um lugarzinho que tem muito acidente, então tem que tomar muito cuidado, muita cautela mesmo. Principalmente com as motocas, né? Tem muita gente aqui que comprou moto. Eu acho que nós vamos passar pertinho, hein? Do Cristo, né? Vamos ver, rapaz, olha que coincidência. Que coincidência. Na nós viatura, tiramos até foto, né? O ano passado. Isso, né? Nós tiramos foto. E aqui ano passado nós ficamos na casa do Carlão. Aí esse ano eu tô tentando ficar mais em casa com a minha mãe. Aproveitar mais, né? Ficar lá batendo resenha com ela. O Fiat Mobi. O Fiat Mobi ficou de escanteio. Completei o tanque aqui também do casão e não fiz a média, que eu tava com meu pai aqui dentro do carro. A gente começou a bater papo e esqueci de fazer a média. Aqui tem uns buraquinhos. Cristalino, eu não vou lá no Cristo, senão vou chegar muito tarde na casa do Carlão. Então dá pra mim manobrar ele aqui e ir lá. Mas fica pra próxima minha visita no Cristo. Cristo de Mário. Mário Cravo. Devagarinho aqui, que a gente não conhece muito, né, velho? Um buraco, ó. Buraco não, tem umas crateras. Tá, pois que a moto não aguentou subir não, com a mulher e o cara. Parou ali. Tem uma setinha aqui que nós vamos entrar nessa ruazinha. Nunca passei por aqui, velho. Por essa rua. Tô mandando subir aqui, hein? Isso mesmo. Andando subir. Aqui é a região das Pedrinhas, se eu não me engano. Guarani, sei lá. Eu sei que é uma regiãozinha assim, complicadinha, hein? O cara empurrando. O rapaz tá empurrando a carroça pro cavalo subir, né, mano? Conseguiu, é. E aqui é asfaltado, ó, velho. Vem um carro de lá. Vai, asfaltado até aqui. Agora não é mais, não. Não é asfaltado também, as pedrinhas. Nunca passei por aqui, meus amigos. Primeira vez que eu passo aqui por essa estradinha, que é de paralelepípedo. Aqui tá suave, não dá nada não. Ah, outra coisa que eu vou falar pra vocês, aqui na cidade tem umas entradas que fecharam, né? Olha o fogo ali, rapaz. Que fecharam. Tinha uns acessos aqui no anel viário. Aí o prefeito aí, sei lá, que foi o prefeito, se foi quem foi lá, só sei que fecharam os acessos que dava, né? Uma vez, ano passado, eu passei por uma estradinha de chão. Quem acompanhou os vídeos aí viu. Saí aqui da casa do Carlos Meira e peguei uma estrada de chão. Agora já não dá mais pra fazer isso, né? Porque fecharam os acessos. E aqui em cima o chicote estrala, ó. Aqui, se eu não me engano, é as pedrinhas mesmo. Aqui o bicho pega, mano. Aqui é perigoso, hein? Barril dobrado. Só que eu, sei lá, velho, eu não ando assim com medo, pensando nada negativo, não. Sei que aqui tem muita gente trabalhadora também, né? A gente não pode estar julgando as pessoas, né? Como um todo. É, pelo lugar. A gente mete as caras mesmo e quem é daqui sabe, né? O negócio aqui é bruto. Infelizmente, aí o crime, o negócio de droga aqui também aumentou bastante. As pessoas aí nesse caminho, né, velho? Um caminho aí sem futuro nenhum. Olha a
cidade, galera, ó. Acho que dá pra ver na imagem como é que cresceu, hein? Cresceu demais, ó. O campinho, a rapaziada ali jogando a bolinha, ó. Show de bola, velho. O pessoal aqui guarda a reciclagem, né? Quer dizer, tem muita gente trabalhadora. Olha o cavalinho, pai. Foi, filho, é um cavalo. Ai, menino. Pensei que era um saco balançando, né, filho? É um cavalo, meu amor. Pensei que era a rua da casa de Johnny aqui, mas não é não. Ai, Sofia, quer dizer que você pensou que era um saco, é? Uhum. É, pessoal, esse lado aqui é o lado mais sofrido aí, né? Tem um amigo que mora aqui mais pra frente. Amigo não, a mãe dele que mora aqui, né? Deixa eu entrar aqui, mãe, lá na frente. Lá na frente, né? Aqui pra lá pra frente. A mãe dele mora por aqui. Por aqui que eu digo, do outro lado aí da cidade, né? Bora ver, isso aí é sacanagem comigo, hein? Me jogar pra cá, velho. Não é pra ter jogado eu pra cá, não. Aqui é muito barril. Barril dobrado aqui, galera. O barril aqui, o chicote estraga mesmo. Eu tô falando aqui nos vídeos aqui, como eu falei pra vocês, eu ando de boa que eu não pago pau pra ninguém. Deixa a vida me levar aí, né? Ainda mais que eu tô com esse maleiro de teto, é que as pessoas acham estranho mesmo. Todo mundo olha pro teto do carro. Fala, rapaz, que diabo é isso que esse cara tá levando nesse carro aí, hein? E tem muita gente que não sabe o que é isso, velho. Teve uma pessoa que me perguntou se isso aqui era pra... esfriar dentro do carro, se era um negócio de clima. Eu não vou falar quem é, né? Ele sabe quem é. Eu disse a ele, não, velho, isso aí é uma maleira pra pôr a mala. O carro tem um porta-mala pequeno. Isso aqui tudo eu já andei, galera, quando eu era mais novo, hein? Eu tinha um amigo que morava aqui e a gente ia sair pras baladas, naquela época de molecagem, lá no centro, velho. E nós subia isso daqui, morto, neném. Nós subia quebrado, velho. Só o pó da rabiola. Quem é da cidade vai saber que rua é essa aqui embaixo, ó. É a Rua da Corrente. Uma rua bem famosa aqui em cima, né? Todo mundo dá como ponto de referência Rua da Corrente. O cara vai te perguntar, e aí, meu irmão, você mora depois ou antes da Rua da Corrente? Então serve como referência aí, né? Eu não vou na casa ali da mãe do amigo meu, porque se eu for lá, ela me segura e não me deixa sair mais, né? Porque ela mora aqui. Vem aqui. Meio ali em cima, ó. Se eu for ali, já era. Daqui do lado esquerdo, né? Eu vou pegar aqui pro lado direito. Não aqui, mais lá pra frente, né? Na manha. Eu imagino que o Carlos Meira já vai estar em casa já. Não me mandou mensagem ainda, mas eu acho que ele já vai estar em casa. Atravessa Santa Amaro. Os caras descem no pau danado com a moto aqui, hein? Tá mandando entrar nessa ruazinha, se não me engano, é nessa mesmo que ele mora? É. Eu lembrei aqui. É já. Nessa. Já lembrou, amor? Já. É que nós viemos aqui por cima. A primeira vez que eu passei aqui por cima. Não, quando a gente subiu foi com. É, mas não é nessa aqui não. Essa aqui não é a rua dele não. Na outra, né? Vamos ver se é a outra aqui, porque o ex aqui, ele é meio... Na que a gente fomos tanta vez, no ano passado. É ali, naquela rua ali de baixo, ó. É naquela mesmo, hein? Vamos ver se o homem já tá ali. O ex já disse que eu tinha chegado, mas não cheguei não, galera. A gente vai aqui porque nós... É ali, né? Tem aquele carrinho preto, ó. Descobrir daqui a pouco. Chegamos aqui na casa dele. O bicho tem um Fusca aqui. Ele tem um Fuscão que é
É herança do pai dele, né? O pai dele faleceu. Mas pensa num fuscão grande, velho. Ele vai querer que eu ponha o carro aí dentro. Mas não vou pôr não, vou deixar aqui na porta mesmo. Então vamos manobrar a fera aqui, deixa. Então é isso aí, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Chegamos aqui na casa do nosso amigo. Vamos visitar a esposa dele, né? E ele também, é lógico. E qualquer coisa a gente volta aí com mais um videozinho pra vocês aqui na cidade, beleza? Então fui que fui.